Fala aí galera, beleza? Hoje estamos aqui com o Honda Fit e ele está produzindo um barulho quando atinge velocidade ali na casa dos 60, 80 km por hora. Vamos fazer um teste aqui no elevador. Vou mostrar aqui para vocês o que está causando todo esse barulho nesse carro. O que acontece aqui, ó? Esse carro foi trocado a abraçadeira aqui da coifa, tá vendo aqui, ó? E colocaram uma cinta de nylon, tá? O que acontece? Essa cinta, a cabeça dela aqui é muito grande. Ela pega na lata aqui do defletor, né? O defletor de calor aqui. E esse defletor, para ajudar, ele tá solto ainda, deixaram o defletor solto, ó. Tá, então junta, o que acontece? Como ele pega a cabeça ali no defletor, e o defletor tá solto, ele fica empurrando ele para lá e para cá. E aí é onde produz esse barulho. Agora a solução aqui é apertar o defletor e colocar uma abraçadeira original ali da maneira que tem que ser.